E um encontro em Brasília reúne até amanhã gestores e representantes da sociedade civil para acertar os detalhes da agenda de combate à exploração sexual de crianças e adolescentes durante a Copa do Mundo. Entre as ações previstas está o aplicativo Proteja Brasil, uma ferramenta de celular capaz de acionar serviços como delegacias e também conselhos tutelares. Para a ministra da Secretaria de Direitos Humanos, Ideli Salvatti, a denúncia é a melhor arma contra a violência. O Disque 100 e o Proteja Brasil são dois mecanismos fundamentais para esta parceria essencial, porque as autoridades têm que estar como nós estamos organizando, interagindo, né, articuladas, trabalhando em conjunto, mas a grande parceria é com a população. Nada melhor do que você ter 190, 200 milhões de brasileiros e brasileiras atentos, observando, encaminhando, nos ajudando, né, a evitar a violência, o abuso, a exploração das nossas crianças e dos nossos adolescentes.